acredito no poder transformador do afeto. Ela acredita que bem-estar é revolucionário. Bem-estar não é futilidade, não é luxo, não é frescura. É estar bem com você, com os outros e com o mundo. Não existe fórmula mágica, mas existe rotina, assim como no amor. Sou muito feliz por estar com você aqui, Angélica. Obrigada. Obrigada, é um prazer também falar desse assunto delicioso e revolucionário, né? E Alice, muito obrigada por estar aqui com a gente. Muito feliz que o QGF Hit sempre possa trazer esse tipo de discussão, que a gente possa trazer esses temas para uma conversa nas plataformas digitais, nas mídias sociais digitais, mas com profundidade, né? É isso aí, é isso aí. Eu trabalho muito o amor, eu acredito que o amor ele é um modo de vida e que ele só acontece se a gente equilibra o par romântico com o amor próprio e as redes de afeto. Porque às vezes a gente acha que o par romântico é a grande série A do amor e os outros amores ficam meio a escanteio. Na verdade, a gente vê que esse olhar o bem-estar como um todo é também olhar o amor como um todo. Uhum. E que a gente vai ter que abrir mão de algumas fantasias para que o amor seja fantástico. Queria saber quais fantasias você teve que desconstruir. Você que está casada há 20 anos, uhum, que é mãe de 3 filhos, que está agora comemorando seus 50 anos. Que ideais de amor você desconstruiu para encontrar um amor possível e mais saudável? Acho que a gente, quando a gente é mais nova, assim, a gente tem essa coisa do amor romântico muito em pauta e muito guiando ali, né? Você falou uma coisa importante, vai. Antes de falar desse amor romântico, eu queria falar a importância de você colocar tudo na mesma, não sufocar nenhum dos amores, colocando todas as fichas, seja no amor da amizade, seja no amor romântico, a gente equilibrar. Esse equilíbrio, né, de você ter tudo, ter o amor ali com seus filhos, ter o amor com seu parceiro, ter o amor com os amigos, ter o amor pelo trabalho, isso tudo eu acho que é mais saudável no sentido de você não sufocar nenhum desses amores. Agora, eu acho que, como você falou, eu tenho essa coisa do amor romântico, a gente vai perdendo um pouco, né? A gente vai descobrindo que a parceria, os desejos, olhar para o mesmo rumo ali, né? Idealizar coisas juntos, isso tudo é muito mais importante do que só as flores ou palavras bonitas, né? Então, acho que isso eu acho que eu fui desconstruindo bastante, assim, essa ilusão que a gente tem, que nós mulheres somos criadas para ter, né? Do casamento ali, tudo, o homem, a mulher, cada um no seu papel. Hoje a gente já viu que misturou tudo mesmo, então não dá para seguir muito mais esse amor que falávamos antes, né? Hoje a gente mistura mais, hoje a gente tá em todos os lugares, como a Alice, que tá aqui, tá ali, tá na reunião, tá apresentando o negócio, tá aí, aí tem o marido, ela dá um abraço no marido ali, agarra ele, dá um beijo, vem, aí vem uma amiga. E a gente faz tudo ao mesmo tempo, então não dá para ficar idealizando essa coisa romântica. Então acho que isso eu tive que, com o tempo, ir desconstruindo, sim, em mim. Mas você conseguiu, né, Angélica? Porque tem gente que isso fica tão forte. Eu ainda vejo mulheres de 50 anos buscando o amor romântico. Buscando esse, essa emoção e falo, nossa, mas casamento depois de um tempo, eu tô há 17 anos, sim, também. E eu não consigo ver dessa forma. O projeto, sim, em comum, o carinho, o cuidado, que é um outro que não é o Fernando, não é tão romântico, uhum, mas ele tem um cuidado, ele tem atitudes, né? É outra linguagem de afeto. É uma outra linguagem de afeto que talvez a gente precise reconstruir na nova geração de mulheres. A minha geração de 50 anos, sim, a mulherada. A gente foi criada para ter o príncipe encantado, tá salvando príncipe encantado, a gente de tudo. As princesas, né? Minha filha pequena tem a coisa de adorar as princesas. Isso, eu acho as princesas um desserviço para a mulher, porque é tudo mentira. A Eva, ela falava, eu gosto da princesa tal, eu falava, e a Brave, que é uma princesa um pouco mais maluquinha. Eu falava, você não gosta da Brave? Eu ficava empurrando a Brave pra ela. Você tá que nem eu. Não é? Porque, assim, eu acho que elas fazem um troço que não é verdade. Aí já cresce aquela menina esperando o príncipe encantado, esperando o outro, esperando vir um afeto do outro. A gente tem que se amar, a gente tem que se curtir. Não esperar que o outro curta para que você se sinta alguém, né? E é esse processo, esse ciclo é muito ruim para a mulher, né? Você depositar as suas fichas da felicidade no outro, no homem, enfim, ou numa outra mulher, mas depositar no outro, eu acho muito complicado. Então, isso é um aprendizado, né? Porque a gente
crescemos com a coisa das princesas, crescemos. Isso é um aprendizado e acho que a minha filha, as meninas dessa nova geração já não vão ter essa... Mas um relacionamento longo como o seu, onde você tem que investir em outros aspectos da relação, eu acho que ensina muito. Tem uma imagem que eu gosto sim, de porque pensar. É dia a dia, né? Não tem, a gente nem todo dia, né? Nem tudo são flores, né? Sim. Tem que aprender com o outro, tem que relevar coisas, tem que... se você quer estar junto e acha que vale a pena estar junto, você tem que abrir mão de um monte de coisa que você sempre acreditou, às vezes, e o outro também. É um equilíbrio, né? Digamos assim. Não é... Não tem nada de romântico nisso. Não, não tem nada de romântico. Eu gosto de imaginar uma imagem que é um caleidoscópio. A gente pensar o amor como um caleidoscópio, que você vai virando e ele gera novas imagens e não tem um gabarito. Porque eu sinto que tanto no amor romântico como na nossa relação com o amor próprio, com a beleza... Sim. A gente fica querendo voltar à pele dos 20, à paixão do primeiro ano de casamento, como se tivesse aquele cubo mágico. E no caleidoscópio você vai mudando algumas imagens harmônicas, outras estranhas, sim, mas se permitindo o fluxo. Que mudanças você se permitiu, tanto na sua relação com você mesmo, como no casamento, para fazer as pazes com o amor e fazer ele ser possível? Eu acho que eu passei a olhar mais para mim. Não fiquei esperando... Eu faço isso ainda, esperar do outro alguma coisa que está faltando em você. Porque é sobre a gente, não é sobre o outro. Você baixou a expectativa. É, idealizando, né? A gente fica idealizando coisas que... Não, não é ser egoísta também, né? Não é só olhar para você e, não vou olhar, não. Eu tenho carinho, tenho amor, e aí você cuida. Eu adoro cuidar. Eu adoro cuidar dos meus filhos, cuidar do meu marido. Eu gosto de cuidar das pessoas. Eu sempre fui muito cuidada, então eu gosto de cuidar. Mas com as minhas ações, atitudes, mas assim, olhar com um olhar mais carinhoso para mim. Isso eu quero fazer mesmo? Eu não quero? Será que vale a pena? Sabe? Não ficar cedendo para a família, para os filhos o tempo inteiro. Isso é um exercício difícil para nós mulheres, eu acho que, mas é tão necessário. Parar de criar expectativa, parar de idealizar que o outro vai resolver um problema que é seu. Quer dizer, é uma carência sua, né? Como é que alguém pode fazer isso? Sempre existe esse problema, né? Porque a gente vive num discurso de se amar é ser sua melhor versão, é se valorizar. E quanto mais eu estudo amor, mais eu vejo que é se validar nas suas incoerências, nas suas inconstâncias. Eu tenho um amigo que fala, abraça o seu caos. Tem coisas nossas que sempre vão ser caóticas. Sim, e que é quais legal, são? Né? Vamos rir disso. Porque eu adoro rir do meu caos. Qual é o seu caos? Me conta. Eu sempre tenho. Todo dia eu tô no caos. Assim, hoje, quando eu sair daqui hoje, vai ser um caos. Porque eu tenho tanta coisa pra fazer. Ela é uma sagitariana. Ela tá sempre... Eu tô sempre meio maluca por aí. Fazendo e aí tem os meus filhos. Um tá vindo, o outro tá chegando. O outro quer viajar. O outro tá com a namorada não sei aonde. A minha filha tá aqui. Vou organizar a noite dela. Aí o Luciano vai chegar. A gente praticamente não se viu essa semana, então eu quero vê-lo, a gente quer conversar, e aí a gente vai fazer o quê? Não sei, provavelmente nada, que é o que eu quero fazer, nada. Aliás, porque você fez tudo, então você não precisa fazer nada. Eu não gostaria de fazer alguma coisa hoje, mas é isso, e provavelmente ele vai querer fazer, então vai, eu vou ter que jogar meu jantarzinho e falar, não vai rolar, vou ficar em casa. Mas é isso, eu gosto também, sagitariana, né? Eu lido, vou bem no caos. Mas gosto do silêncio, gosto de ficar sozinha, amo ficar sozinha, amo não ter que falar e eu preciso disso para me recarregar, sabe? Às vezes eu passo, sei lá, em casa o dia todo sem falar com ninguém, zero. É uma delícia, assim, eu gosto muito. Eu sou bom. Idêntica a você, então esse é bom, o silêncio porque pra a gente mim... até lida muito bem com isso tudo, mas se a gente não tiver voltar... A gente não consegue. Não, aí eu vou pirando e pirando. E a gente está com cada vez mais estímulos, né? Então, às vezes, a gente vai se atropelando. É. E teve um estudo de Harvard esse ano que mostrou que a felicidade e a saúde na terceira idade, na velhice, está totalmente relacionada com a qualidade dos nossos relacionamentos. E isso tem muito a ver com as nossas amizades. E eu vejo que você é uma mulher que... tem um vínculo de amizade. Eu amaria fazer esse treino que elas fazem, maravilhosas. A Ingrid, você, a Grazi. Ali uma... é só falação, né? Vou treinar mesmo ali. Mas eu não sei se eu conseguir fazer com a Grazi. Eu tenho que tem essa dificuldade, né? Tem essa dificuldade. Não deve ser uma coisa simples você malhar. Não me convide para esse. Tá bom. Mas ela é uma máquina. Ela não tem... A gente chega a essa conclusão. A gente malha com ela pensando assim...
Não. Ela era outra coisa, né? Você nem e ela acha conta. A gente muito prego malhando, né? Ela fala... Eu vim aqui só pra conversar com vocês. Porque vocês... Então, mas isso que eu queria saber. Como achar essas rotinas possíveis pra amizade também? Sendo empresária, mãe de três filhos, casada. Mas é porque é a importância que você dá pra essas coisas, né? A importância que você dá pro que realmente... importa pra você ali. Não, a gente, às vezes, dá importância pra umas coisas que não deveria, né? Eu procuro arranjar um jeito, é isso. A gente vai malhar, eu já tenho meu junta ali pra fazer. Eu tenho um grupo de amigas já há muitos anos, que são 7, né? Eu sou 8ª, e que não são pessoas famosas nem nada. Eu já vi esse grupo, acho tão interessante. Que é ótimo, a Débora faz parte do grupo. Eu sei. A única famosa é a Débora. E é assim, cada uma na sua história, no seu corre, no seu trabalho, mas a gente se encontra bem menos do que antes, porque cada uma está também realmente fazendo muita coisa. Mas a gente, é isso, sempre dá um jeito de estar ali, uma apoiando a outra. Você não acha de que essas forma. Amizades trazem você para quem é Angélica? Porque elas Sim. te veem... Total. A amiga da gente sempre traz a gente para ser E o assunto é outro, e o assunto é outro, né? Porque eu e Luciano, o assunto é televisão, às vezes em casa e tudo. Né? Até as meninas, quando vão olhar comigo, a gente acaba falando disso e discute história, coisa que a gente viu. E é nesse outro grupo, não, porque ninguém faz, ninguém trabalha, ninguém não, duas meninas lá, não, duas, três. A Débora e mais duas trabalham nesse meio, mas a gente não fica falando disso, né? Então, acho que é importante, sim. Acho que é importante ter esse... Acho que é importante a gente ampliar, ter essa visão ampla de pessoas ao nosso redor. Porque a gente sempre vai achar um ponto em comum. Mas os diferentes, eles têm coisas em comum, né? Então, se você investe num relacionamento, se a essência é boa ali, a pessoa pode ser, sei lá, completamente diferente de você, faz outra coisa. Você pode encontrar coisas boas que ela vai te dar um retorno, que você vai aprender com ela. E a gente sempre aprende com o outro. Tem que estar aberto para isso, né? E, claro, quando foge muito daquilo que, sei lá, da sua essência e tal, claro que mas não. Você mas você é muito amorosa. Você eu sou tem aberta. Um olhar de amor pro mundo, né? Você tem esse olhar muito... Eu sou aberta. Nem que for para rir depois falar, gente, olha só isso, mas vamos embora. E tem, a gente está falando muito sobre investimentos, né? A gente pensa em investimento financeiro, mas não pensa em investimento... afetivo. E eu até estou fazendo um e-book para a Mina agora, que é como nós monogâmicos podemos aprender com a não monogamia. E não é para a gente sair tendo mais parceiros, mas é para repensar o lugar das pessoas, né? Então, uma das provocações que vem dos antropólogos, dos psicólogos é por que não diversificar os afetos? E diversificar é ter o tempo para amiga, ter o tempo para ficar sozinha meditando, ter o tempo para sair correr, ter o tempo para o casal. Uhum. Você tem sentido que você consegue diversificar os seus afetos melhor? E como que você inspiraria a gente a diversificar mais os afetos na vida, equilibrar esses pratinhos Sim. de afeto? Eu acho que quando a gente tem criança pequena, filho pequeno, é mais difícil. Não consegue. Né? Hoje, eu consigo planejar mais isso porque eles já estão maiores. Sim. Eu tenho uma filha de 10 anos, 11, já está uma mocinha. Os outros meninos, eles nem... Amor, nem querem muito que eu esteja ali no pé. Então, você começa a ter tua vida um pouco de volta. No meu caso, que sou mãe mesmo, eu gosto de ser mãe. Então, eu sinto que eu tenho mais tempo hoje para diversificar esses afetos. Diversificar os afetos. E quando você está num relacionamento mais longo, que você também não tem aqueles ciúmes, aquela posse... Você né? pode também Aí você mais. Diversifica. Eu porque acho que tem sim. relacionamentos que te sugam e que você parece que tem que estar com a pessoa grudada em você 24 horas. É que é uma droga, né? Que porque... esse é o relacionamento que eu fujo e que eu vejo muitas mulheres tendo... Né? Eu tenho porque que levar ainda meu marido. Esse amor romântico, né? Que o casal é uma instituição... Vira uma entidade, né? Vira aquelas dois, viram Sabe uma aquelas situação? Pessoas que vão na reunião junto comigo e falam, porra, mas você precisa trazer seu marido de novo. Eu não consigo falar isso na frente do seu marido. Não, mas eu e ele, a gente fala a mesma coisa. Mas eu você sabe que assim, tem viu? Homem também que você tem que dar um se liga nele, né? Porque tem homem que gosta de ficar no pé mesmo. Se liga malandro, eu tem com ascendente e que quer a primeira dama, né, do lado. Ele tem... Eu não quero nem o primeiro damo, né? A primeira dama, eu não quero nada. Eu quero... Vamos junto. Vamos junto na vida, né, amor? Mas em alguns momentos não precisa. Me deixa, amorzinho. Não precisa, Eu acho que é importante... Você falou da monogamia, não monogamia. E esse assunto vem vindo em muitas pautas
muito por isso, eu acho. As mulheres estão mais livres. Elas estão buscando o seu prazer com amigas, com viagem, com assuntos, com trabalho. E o homem, ele chega a ficar um pouco perdido tá nisso perdido, tudo. Em que lugar eu entro aqui? E quando uma mulher levanta esse tema, não monogamia, então aí que eles enlouquecem. Peraí, o que está acontecendo? Primeiro já pensam logo em sacanagem. Exatamente. E às vezes aí a gente pode continuar monogâmico, mas ter uma liberdade é isso, de ficar um sábado sozinho em casa. Não só pode, como que eu acho que esse é o grande pulo do gato. A gente pegar a sabedoria dos não monogâmicos e instituir nos monogâmicos. Total. Então, porque assim, existe uma sabedoria ali. A sabedoria da confiança, a sabedoria dessa liberdade de poder ir ali e tudo bem, né? A sabedoria do diálogo e da intimidade. Uhum. Porque aí você não fica... Ah, não precisa trair, né? Não precisa trair. Não tem. Então, assim, como é que funciona o não monogâmico? Vamos instituir na monogamia? Porque vai funcionar. É, a gente fez também uma entrevista no Mini Inbox falando sobre esse tema. É, porque está muito latente. É, porque é um tema que tem vindo para na próxima geração, os relacionamentos, a fluidez total. Dos relacionamentos. É outro lugar que a gente não sabe ainda como é que contata, mas dá para aprender com isso. É, né? Alice, eu acho que essa liberdade da mulher também. Né? Porque enquanto o prazer da mulher não era pauta, esse assunto não vinha, né? É isso, a gente sabe que o homem, ele tem as vantagens dele sempre nesse assunto do prazer, né? O homem tem que transar, o homem tem que ter outra mulher, o homem, né? A mulher não precisa, a mulher não... E não é verdade. Então, quando a mulher começa a falar do prazer dela, aí vem esse assunto. Então, eu acho super válido ter esse assunto, né? Acho que a gente tem que discutir mesmo sobre essas coisas e colocar na roda. A gente acabou de falar no nosso QGF Hit sobre a Angélica, quando ela trouxe a pauta no Mina sobre os vibradores e o prazer feminino, né? E o que eu acho interessante é que na tua voz isso pega bem, porque é quase como se você tá ok em falar disso, você nos liberta para falar disso. Isso é muito porque, bom de ouvir, porque é por aí que a gente... Eu tô falando isso. É exatamente isso. A cantora que tá lá dançando funk, às vezes, uma certa geração não se identifica e fala, não, é para ela, não é para mim. Mas se até a Angélica... E esse até no melhor sentido da sim, história. Tipo, sim. Angélica, que tem uma carreira tão consistente, relevante, segura... Realmente um exemplo, assim, de uma coisa legal, relacionamento longo, os filhos estão... Né? É legal ver. Uhum, uhum. E aí você vem e fala, ok, ter prazer com vibrador. Então, para tudo, sim. Gente, queremos ver esse vibrador. E eu te falei isso, que assim, acho que mesmo isso entrando na roda como uma coisa de um comentário que nem seja... Eu acho bom porque está na roda. As pessoas param e pensam. Eu vou te dizer que quando eu falei isso e foi acontecendo, na verdade, né? Não foi nem para levantar polêmica e depois foi. Mas, assim, tem muita mulher que fica nesse lugar ainda do preconceito com relação a isso. E eu falava, gente, está ótimo. Me falando, a Angélica está louca, não sei o quê, me xingando, aquelas coisas. É. Mas eu achei ótimo coloca essa mulher lá no fundo, ela vai pensar. Ela vai pensar e vai levar para análise. Ela vai levar para analista. Eu tinha um desconhecimento. Então, a Angélica foi a... Como é que... Lembra que tinha aquele programa de educação? A Marília Gabriela. Ah, sim. A primeira TV foi Mulher. A Marta Suplicy. Marta Suplicy, né? Era sexóloga. Minha Marta Suplicy. Você foi a pessoa que... Eu não tinha... Não tinha parado para pensar, né, Alice? Não deu tempo. A gente vai dar um domina deu tempo pra ela, gente. Ela não teve tempo. A pessoa tá trabalhando feito uma desgraçada. Vai lembrar de comprar um vibrador? Me faltava essa. Não, a gente vai mandar um pra ela. A Angélica me falou e eu hoje falei em voz alta pro meu marido, porque eu tava... Ele ficou vermelho. Não, ele ficou... Muito ele, bom. Ele olhou aqui pra mim e falou assim, meu... A Angélica, você realmente... Você não quer me expor, não, né? Eu falei, não... Não, o Luciano, coitado, quando eu falei disso, falava assim, ah, o Luciano não tá dando conta em casa. As pessoas falavam, óbvio. Mas se faz bem pra mim, é a minha... Por que que não vai ser bom pra outra pessoa? Eu sei das minhas... da minha história, eu sei o quanto eu sou apaixonada pelos meus filhos, eu sou uma super mãe, eu sou apaixonada pelo meu marido, tá tudo certo. E tá tudo certo falar desse assunto também, então por que que eu não vou falar? E vocês com casamentos longos pra fechar com uma mensagem positiva? Porque o IBGE... traz dados que não são muito animadores. A média de casamentos... Vocês duas já venceram a média.
Qual é a média? Caiu de 17,5 para 13,8 nos últimos 10 anos. Uau! É, só que a Esther Perel fala uma coisa que eu acho linda, que é as pessoas vão ter 2 a 3 casamentos na vida e pode ser com o mesmo marido. Então, o que, que vocês falariam para que a gente tenha relações com o nosso par romântico possíveis e não precise ficar buscando um novo, um novo, um novo? É, eu acho que a gente se reinventar dentro de um casamento, que você falou aí, é o grande lance, assim. Eu estou casada, vou fazer 20 anos. Agora eu já falei para o Luciano, eu quero casar de novo. A gente vai casar de novo, porque quando eu casei, eu estava grávida do Joaquim, foi uma festança, mil pessoas lá no casamento. Só que eu estava grávida, eu estava em outra cabeça beber. Da gravidez, não queria saber daquela festa, de nada daquilo. Eu estava querendo aquele bebê. Então, agora eu quero uma festa que eu vou me divertir. Então, eu vou casar de novo com ele. Então, a gente vai fazer isso. E acho que todo dia, na verdade, a gente prestar atenção no outro, né? Ver o que, que o outro está vivendo com você ali, o que, que ele está desejando, né? A gente se cuida muito. Ele é um, o Luciano é virginiano e tal. Ele é um cara que cuida mesmo. Ele gosta de fazer, ele é um fazedor. É, mas ele tem um olhar de admiração para mim, como eu tenho para ele, né? A gente se admira. E quando isso esfria um pouco, e às vezes acontece, a gente, opa, acende uma luzinha ali, vamos voltar de novo. A gente quer estar junto. O querer estar junto já é um grande primeiro passo. A gente quer que dê certo. E vai dando. Mas, assim, é se reinventar, né? É insistir para dar certo. É, não se abrir vale mão a pena, rápido. Vai. Se vale a pena, é insiste. Porque manutenção, né? Tem dias que é... Tem meses que é difícil. Que a gente nem se aguenta, tem, né? Quanto mais aguentar alguém. Exatamente. Insiste um pouco, porque o que vem depois é tão melhor. Assim, quando você insiste um pouco, você fala, que bom que eu fiquei. Que bom que eu não desisti. Eu, muitas vezes eu já pensei, não... Agora não, e depois eu, que bom que eu fiquei. Ele também se transformou. Eu ficando, ele também se transforma. E ele ficando, eu me transformo para ele. Agora, falar, não tá bom, não é para fingir. Ai, tá bom, tá ótimo. É, não, tá até pro outro entender o que tá acontecendo. Ó, tá, né? Ruim aqui, sim. A coisa tá. Mas conversa, aí insiste. Né? Amizade, né? Você é casado com um homem inteligente. Graças eu acho a Deus. Ele é um homem inteligente. E essa conversa, isso vai, muda o jogo, né? Muda o jogo. A conversa é fundamental. A conversa é fundamental. Porque senão o outro acha que tá tudo bem e não tá, né? É, a conversa é o vibrador. Muito, muito obrigada. É uma honra ter vocês aqui fazendo amor comigo. A gente tá fazendo amor aqui. É, tá, a gente de amor, né? Isso é o... Tem uma neurocientista que fala que o amor são micromomentos de conexão de positividade. Que a gente possa fazer amor com mais mulheres pra propagar esse bem-estar. Amém. Juntas. Obrigada. Obrigada, viu? Um beijo. Carol.